Você tá arrumando aqui, ó. Prenda essa rede aí debaixo da pedra grande aí, ó. Passa em cima da rede, rede pro lado. Tô ensinando aqui esses pescadores novatos. Dá um trabalho, meu amigo. Tem gente que não pega peixe hoje, viu? Você pula com tela, bota o pé em cima e pula pra baixo da pedra. Vamos aprender o máximo que puder.